Nesse vídeo, eu vou te revelar 9 passos fundamentais para você iniciar uma fábrica de massa de pastel de sucesso. Eu sou Aline Araújo e você está no canal Montar um Negócio. Bom, mesmo com a concorrência crescendo, saiba que esse é um negócio que costuma gerar ótimos resultados. E a partir do momento que sua fábrica implantar um padrão de qualidade nos produtos, trabalhar na criação da marca e buscar maneiras de expandir seus produtos no mercado, certamente não vão faltar clientes. Sobre o faturamento desse negócio, é estimado que você consiga ter um faturamento na faixa dos 17 mil reais com uma fábrica caseira. E com uma fábrica maior e bem estruturada, esse faturamento pode ultrapassar os 100 mil reais por mês. E as grandes fábricas chegam a faturar algumas centenas de milhares de reais a mais que isso. A margem de lucro de um negócio no ramo de massa de pastéis costuma ser boa. Pode variar entre os 25% e 40% do valor faturado. É algo lucrativo e que vale a pena iniciar. Principalmente se essa for uma área que você se identifica e percebeu que pode ser uma ótima oportunidade de negócio na sua região. Só que para começar e ter sucesso, você precisa seguir alguns passos e eu vou falar sobre eles agora. Primeiro passo, escolha um local. Será necessário contar com um espaço apropriado para a produção, estocagem e distribuição dos seus produtos fabricados. Então, é fundamental que você dedique um tempo analisando os locais e escolha um espaço apropriado para trabalhar com a produção de alimentos. Com relação à localização dessa fábrica, o mais indicado é que seja em bairros mais afastados do centro comercial. Busque regiões da sua cidade onde estejam localizadas outras fábricas de produtos alimentícios, porque isso vai facilitar o seu trabalho e distribuição dos produtos após o preparo. O espaço interno para uma fábrica de massa de pastel requer alguns setores para manter tudo funcionando de forma eficiente. São eles: área de produção, estoque de matéria-prima, estoque de produtos fabricados, banheiros, vestiários, escritório de administração. E não deixe de planejar também algumas questões relacionadas ao funcionamento da fábrica, como rede elétrica, água e esgoto. Sem falar na parte interna, onde você vai precisar implantar um bom sistema de iluminação, ventilação e cuidar da higiene na produção da massa de pastel. Um espaço com cerca de 100 metros quadrados já é suficiente para abrir uma pequena fábrica de massa de pastel e iniciar as suas atividades. Segundo, equipamentos necessários. Quem vai montar uma fábrica de massa de pastel vai precisar ter diversos tipos de equipamentos, desde utensílios básicos de cozinha até máquinas apropriadas para a produção da massa em si. É fundamental fazer uma lista com tudo o que você vai precisar para facilitar a sua vida no momento de equipar sua nova fábrica. Os equipamentos necessários para uma indústria de massa de pastel de pequeno porte são: misturador de massas, cilindro para massa de pastel, máquina embaladora, freezers, balanças, embalagens, fogão industrial, acessório de cozinha como talheres, facas, conchas, entre outros, panos de pratos e outros itens. Terceiro, contrate funcionários. Ter pessoas de confiança e sempre prontas para trabalhar na produção dos seus produtos é essencial para elevar sua empresa no mercado. Mesmo não sendo necessário contar com uma equipe grande logo de início, ainda assim é preciso planejar com relação aos seus funcionários. Inclusive, algumas fábricas chegam a trabalhar em família. É uma alternativa para você. Para a fábrica de massa de pastel funcionar, será preciso ter cerca de 2 a 4 pessoas para trabalhar na produção e preparo da massa. Um responsável pela limpeza da fábrica, uma pessoa para gerenciar o negócio e cuidar das vendas, que poderá ser você mesmo, e mais um colaborador para trabalhar no estoque e distribuição das mercadorias.
você poderá necessitar ainda de um representante comercial para ir até os clientes e fechar os pedidos. Quarto, busque fornecedores para sua fábrica. Muitas pessoas acabam esquecendo dessa etapa, porém ela é uma das mais importantes para o funcionamento da sua indústria de massas. Afinal, sem fornecedores você não terá matéria-prima para a produção dos seus produtos. A sua matéria-prima principal será basicamente a farinha de trigo, óleo, sal, alguns conservantes, ovos e água. Hoje no mercado existem grandes empresas que podem suprir sua fábrica com todos esses produtos no atacado. Portanto, faça uma pesquisa em sua região e veja quais empresas que fornecem trigo, ovos, óleo e os itens que for necessário. Faça uma cotação de preços com elas e veja as condições de venda. Essa será uma etapa que você vai precisar ver de perto e analisar cada detalhe, porque um fornecedor ruim pode complicar totalmente o seu negócio. Quinto, legalização do negócio. Para que a fábrica possa funcionar, vai ser necessário obter o alvará da Prefeitura Municipal para atuar no local desejado, da entrada na Junta Comercial e na Receita Federal para obter seu CNPJ. Vai ser preciso também solicitar o alvará da Vigilância Sanitária, a Anvisa, e uma série de outros detalhes não menos importantes. Recomendo que você procure um contador de confiança em sua cidade. Junto com ele, será feito todo o processo de formalização do negócio, enquadramento correto da empresa, contratação formal de funcionários, cadastros para emitir notas fiscais e outros procedimentos. Somente após tudo isso estar concluído é que sua pequena fábrica de massa de pastel poderá iniciar as atividades. Sexto, como vender as massas de pastéis fabricadas? O foco do seu negócio não é a venda de massas no varejo, mas sim em grandes quantidades no atacado para empresas que irão revender para o consumidor final. Você vai vender para distribuidoras de alimentos, supermercados, fábricas de salgados, sacolões, donos de barracas de pastéis, entre outros. A base para funcionamento da sua fábrica será a parceria com empresas desse tipo, onde você irá suprir estoques dessas empresas com os produtos da sua fábrica. Para começar a expandir seus produtos no mercado, você poderá contratar um representante comercial que possa cuidar dessa parte de vendas externas. Não tenha dó de investir na divulgação da sua marca, pois a grande maioria das fábricas de massa de pastel que hoje fazem sucesso também começaram de forma pequena e após a popularização da marca é que tudo começou a crescer. Sétimo, faça a divulgação da sua marca. Para que sua indústria de massa de pastel cresça no mercado, será fundamental investir em divulgação. Porém, a grande sacada desse negócio é construir uma marca para seu produto e trabalhar fortemente no marketing dela. Quando você tem uma marca conhecida no mercado, fica muito mais fácil vender o seu negócio e ele se tornará mais sustentável a longo prazo. O ideal é que desde o início você pense em uma forma de divulgação para que sua marca de massa se torne popular. Nesse tipo de mercado, vale a pena apostar tanto em mídias tradicionais quanto nas novas opções de divulgação, como as mídias digitais. Você poderá apostar em anúncios em revistas do ramo, outdoors, expor em feiras de alimentação, anunciar muito nas redes sociais, entre outros. Oitavo, crie um plano de negócios. Por fim, pegue todas as dicas e informações que você conseguir extrair da sua ideia para montar seu plano de negócios. Essa será a etapa mais importante se você quiser iniciar com o pé direito e de uma maneira mais segura. Afinal, somente com um plano de negócio você conseguirá ter uma visão completa a respeito do seu futuro negócio. E agora é hora de pensar no investimento inicial para a fábrica de pastel, que é o nono passo. Quem deseja produzir massa de pastel artesanal para vender, o custo inicial será bem menor. Essa é uma opção para quem deseja iniciar uma pequena fábrica em casa e quer focar em massas caseiras. Para esse modelo de negócio, você vai precisar investir entre 8 mil e 12 mil reais. No entanto,
Muitas das etapas que seriam realizadas com máquinas profissionais serão realizadas de forma manual. Assim você consegue ter um custo inicial menor para o seu negócio. Agora, para uma fábrica mais estruturada, a maior parte do seu investimento inicial ficará por conta dos equipamentos de trabalho que você vai precisar adquirir. Mas além deles, é preciso alugar um espaço amplo, investir na decoração e estruturação interna, contratação de funcionários, legalização do negócio, compra de todos os seus utensílios básicos e muito mais. Em média, é estimado que você vai precisar investir entre 30 mil e 65 mil reais para montar uma fábrica de pequeno médio porte. Já uma fábrica maior vai exigir valores bem mais altos e, consequentemente, uma mão de obra maior para ter tudo funcionando da melhor forma. Eu espero que essas informações te ajudem a começar. Deixe seu comentário aqui embaixo para a gente saber se você gostou e se pretende iniciar o negócio. E não se esqueça do seu joinha no vídeo, ele é muito importante. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e sucesso!